essa energia pra mim. Passa, vai. O momento mais esperado aí, ó, que é o momento de entrar no zoológico. Olha aqui na frente a entrada, hein? Nós vamos entrar aqui agora, dentro do Jardim Zoológico de Belo Horizonte. Aí, um pouquinho mais, quilômetro 1. Pessoal, já correndo aí um pouquinho mais espaçado. E ainda a gente contando com uma vista bacana aí da lagoa. Tudo bom, bem, cara? Joia? Tudo bom. Que dia lindo pra correr uma meia, né? Cerca aí de 3 mil pessoas inscritas. Tô valorizando pra caramba a blogueirada que consegue correr, mostrar, narrar com a GoPro na mão sem ofegar. Não consegui isso não. Então aqui mais um ponto turístico da Pampulha, que é o Museu de Arte. Que um dia lá na época de JK já foi cassino, uma região boêmia de BH, hoje faz parte do complexo arquitetônico. O que eu quero pra mim um dia é isso aqui, ó, correr com meu filho, igual o seu Zé Lopes tá fazendo com o Renatão, que acabou de conseguir o índice aí pra Boston, bom? É isso aí. Bacana demais. Quando eu falo pra vocês que a Pampulha é traiçoeira, por quê? Olha ali do lado. Você acha que ele tá pertinho de mim? Tem uns 2, 3 quilômetros. E tem situações como essa que você tá de um lado, outra pessoa tá 9 quilômetros distante de você. O momento mais esperado aí, ó, que é o momento de entrar no zoológico.
Olha aqui na frente de entrada aí. Nós vamos entrar aqui agora dentro do Jardim Zoológico de Belo Horizonte. Correndo aí dentro do zoo. Ou você corre, ou você para pra ver o camelo, olha lá. E a turma aqui vindo correndo aí, ó. Quilômetro 14. Aqui, ó, é o fosso dos elefantes. Tudo que eu queria pra essa filmagem é que tivesse o elefante bem pertinho que eu vou mostrar pra vocês. Aqui, ele fica a menos de 10 metros aqui. Eu já vim aqui com meus meninos, que eles quase conseguiram encostar a mão no elefante. Pra vocês verem a distância que a prova passa, aqui, ó. O pessoal passa aqui correndo, bem pertinho. Olha só, o pessoal correndo aqui. Eu vou mostrar uma coisa pra vocês, tá? Tô saindo da prova aqui um pouquinho, ó. Pessoal correndo aqui. Pra mostrar pra vocês aqui, ó. Muito, muito perto mesmo aqui, ó. Olha lá. Olha o elefante ali comendo ali, ó. Batendo um ranguinho ali, ó. Enquanto o pessoal corre aqui. Olha ali. Rinoceronte. E aqui do lado, ó, o pessoal correndo. Agora pra compensar uma descidinha. Parar de escapar. Descendo ainda a descidinha aqui no zoológico. KM19, um pouquinho mais de 2 para chegada. Clima gostoso, vista maravilhosa, perfeito, perfeito. Meia de BH, já viu a gente passando aí no zoológico, agora próximo da chegada. Tá chegando! Chegando! Mais uma, mais uma! Aê! Aê! Tamo junto, mais uma, mais uma, mais uma! Aí, ó! Muita emoção aí na chegada! Galera, cumpriu aí os 21! Todo mundo de parabéns! É isso aí! Todo mundo de parabéns, todo mundo correu! Acordou domingo cedo, praticar a saúde, os bons hábitos, é isso aí. Parabéns a todos que participaram. Thiago, primeiro colocado de 10 km. Você tá doido? E a velocidade que o cara chegou, hein? O ímpeto. Até o Toquinho vem correr, gente. Olha que legal. Vamos lá, Igor. Igor, segundo colocado, gente, cadê os aplausos? Segundo colocado de 10 km. Igor. Terceiro colocado, gente. Cadê os aplausos? Cadê os aplausos, gente? Eguinaldo. O primeiro colocado de 21 km, gente. Olha aí, cadê os aplausos, gente? Cadê os aplausos?
essa fera aí, ó. Edmilson. Vai passar aqui, Edmilson. Segundo colocado, 21 km em PN, gente. Cadê os aplausos, gente? Edmilson, Edmilson, Edmilson. Sensacional. A gente, vocês perceberam, não pode respirar com os caras cheios, né? Aí, ó, o terceiro colocado chegando aí, ó. Samuel, tá vendo? Tem que olhar no retrovisor, senão a gente pegar o quarto colocado também chegando aí. Mais uma. Mais uma. Mais uma. Mais uma. Mais uma.